Fala, gurizada! E aí, beleza? Hoje tem vídeo, gurizada. Hoje, no vídeo de hoje, o que que eu vim falar com vocês? Vim falar sobre os novos investimentos que a Volkswagen tá fazendo aí. Sem politicagem, sem nada aí, bora conversar aí. Numa boa, a Volkswagen anunciou mais de 9 bilhões, né? Bilhões de investimento, então a gente tem que anunciar aqui, conversar um pouco sobre. Então é, notícias, converso com você. Ah, chega de enrolação, bora lá. Então, gurizada, Volkswagen se posicionou agora com investimentos, uma nova frota, né, de carros, tanto nas novas plataformas, quanto também investimento em carros híbridos e elétricos para o futuro, com produção própria no Brasil. Abriu as portas ali para o presidente, fazendo ali comemorando, né, mostrando uma versão do Virtus conversível que seria ali para comemorar esses anos, né, no Brasil também, e alusão aos outros presidentes que andaram ali na fábrica e passearam num carro conversível da marca. Isso o Lula já tinha feito também, perdão, num Polo anterior. Vem pra cá. Mas, no fundo, o que que a Volkswagen quer fazer? Ela anunciou e vai fazer agora novos investimentos sobre uma gama nova de carros. A gente sabe que pode começar desde carros simples, né? Mas eles estão anunciando mais ou menos uns 18 veículos ao decorrer dos anos, né? A gente já sabe que vai sair, mais por agora, esse ano, uma nova versão do Nivus, um Nivus GTS. Provavelmente uma versão simplificada do Nivus, talvez. Ali uma versão 170si, manual. É pedir muito, não sei. Há especulações de uma nova plataforma ali, de um novo Volkswagen Gol também, que seria feito num SUV, até uma... Vamos falar... Até um município postou lá, estou botando as imagens aí, mas nada confirmado ainda. Parece que vai ser um SUV e um carro totalmente diferente aí da gama que a gente tem de Volkswagen. Vamos dizer assim, um Pulse da Volkswagen, menos com níveis, né, um pouquinho menor, seria interessante, né? E a gama simplificada Track pode se estender, talvez até para a gama também do Virtus, tá? Isso é as coisas mais confirmadas por enquanto. A gente sabe que a adesão de carros híbridos elétricos ainda não existe, né? Os elétricos estão só de ID.Buzz e de o nosso ID.4, que fomos lá na Expo Inter gravar, vocês podem dar uma olhada. Nada mais ainda, né? A gente tem que aguardar o que a Volkswagen quer trazer. Então, queria conversar com vocês sobre... Por que a Volkswagen está fazendo esse movimento? Vem para cá. Está mudando de movimento. A Volkswagen está fazendo isso para a gente ter uma gama mais nova, né, no mercado, porque as outras marcas já se mexeram. A Stellantis já se mexeu há muito tempo atrás, né, com a chegada das novas linhas da Fiat, tanto no que pese o Fiat, os Fiats. Trouxeram a minha Abarth, mas os Fiats que trouxeram a linha Pulse, Fastback, entre outros, que também já anunciou uma novas plataformas com motores híbridos para Jeep, a Fiat, a Citroën, né, também. Então eu acho que, como a Stellantis Brasil aqui, Fiat também tem mais liberdade e tinha investimentos maiores, foi a primeira a investir. Os elétricos chineses estão dando banho, né? Agora foi anunciado há pouco, até vou fazer um vídeo separado para isso. O Mini Dolphin, né, que vai ser o Sigul aqui no Brasil, vai vir por menos de 100 mil. Isso é muito, muito, muito barato. E ó, no Brasil a gente está defasado de carros baratos, né? 100 mil é o budget de um carro antigamente de 50, né? Então... é isso, não tem muito o que fazer. A gente vai ter que esperar o que as marcas estão anunciando e estão para anunciar, mas a Volkswagen já se mexeu, a Fiat se mexeu primeiro, então provavelmente a Chevrolet vai se posicionar no futuro.
A Chevrolet está fazendo alguns investimentos também, mas não anunciou nada factual de modelos. Vou deixar aí para vocês tudo no link na descrição aí dos portais e também o portal de notícias que a Volkswagen noticiou. Então, cara, 9 bilhões não é pouca coisa. Podemos esperar ali uma SUV média híbrida, talvez um nível híbrido no futuro, um Taos híbrido talvez aí, e a gente pode esperar a eletrificação chegar, talvez uma simplificação das plataformas da ID, né, lá de fora. Carro elétrico no Brasil ainda é sinônimo de inovação e eu acho que vai demorar um pouco para ter uma adesão boa mesmo, mas a gente não pode esperar que o mercado se movimente sozinho, né? As grandes marcas têm que fazer posições como essa para movimentar, porque se não chega, as marcas de fora nem fazem. A gente sabe disso na época que abriu a importação, nos anos 90, a enxurrada de carros de alta qualidade modificou toda as gamas de carros no Brasil e as marcas tiveram que se modificar. Então eu acho que é um movimento similar, eu acho que não, claro que está sendo planejado isso há muito tempo, até antes da entrada do novo presidente. Eu acho que a pandemia em si, lá em 2020, congelou muita coisa. Eu acho que os investimentos também não estavam tão bons, por isso que até a Ford saiu do Brasil, né, como montadora. Então eu acho que a gente tem um movimento positivo. Quem disse aí que Chevrolet ia sair do Brasil, tá falida, não sabe de nada. A Chevrolet vai trazer também, então talvez eu produza um vídeo aí mais pro futuro. Mas o vídeo é isso, gurizada. É rapidinho, é só um debate aqui para vocês. Quero nos comentários que você comente para mim o que que você achou, o que que você acha que a Volkswagen vai se movimentar. É o novo Gol que vai sair? A gente tem que esperar uma nova versão aí do Nivus GTS. Seria interessante, né? O que que vocês acham? Comenta, curta, compartilha. Desculpa aí, tô numa correria aqui, não consegui fazer aquela produção que vocês gostam, que eu produzo no meu escritório certinho. Hoje eu tô na correria aqui, mas é o que deu para fazer e eu não podia deixar de noticiar. Certo, gurizada? Valeu, curta, comenta, compartilha como sempre e até o próximo vídeo.